Fala, turma Escola de Números, tudo bom com vocês? Eu sou o professor Tiago Araújo, trazendo o segundo episódio da série Tudo sobre Sistema de Equações. Então, neste episódio, nós vamos trabalhar com o método da comparação. Como resolver um sistema através do método da comparação, beleza? Mostrando aí pra você um problema, como montar as equações, como resolver passo a passo, para você ficar fera nesse conteúdo, beleza? Então, se você já gostou desse tema, deixa aí o seu like, se inscreva no canal. Coloque nos comentários as suas dúvidas, sugestões para novas aulas, compartilhe essa aula com os seus amigos e vem comigo ficar fera na matemática. Então começando esse segundo episódio com um problema. Para falar sobre o método da comparação, você já que assistiu o primeiro episódio desta série sobre o sistema de equações já sabe que o primeiro passo para resolver um sistema é montar esse sistema. Depois que nós montarmos o sistema, nós vamos escolher qual é a forma de resolver. E neste vídeo, nós vamos resolver pelo método da comparação, beleza? Então vem comigo. Determine dois números naturais cuja soma é igual a 102 e cuja diferença é igual a 26. Galera, é o seguinte: neste probleminha, o que você tem que fazer já está dito no começo da questão. Determine dois números naturais. Então, é isso que você vai ter que fazer. mas não são quais dois números quaisquer. São dois números onde a soma é igual a 102 e a diferença é igual a 26. Para você que ainda não lembra o que é, não está lembrando o que é a diferença, a diferença nada mais é do que o resultado da subtração. Então quando você pede uma diferença entre dois números, você está querendo fazer a subtração entre esses dois números, tá? Então, grave isso aí, belezinha? Bora lá! Eu tenho dois números, não sei que números são esses, e aí eu vou chamar esses dois números de quê? Um número eu vou chamar de X, e o outro número eu vou chamar de Y. Esses dois números eu não conheço, são duas incógnitas. E aí nós vamos montar o nosso sistema. Se eu somar esses dois números. Vai dar igual a 102. Então, se eu fizer x mais y, isso será igual a 102. Se eu fizer a diferença, ou seja, se eu subtrair x menos y vai dar igual a 26. Então, olha o que nós temos duas equações, duas incógnitas, e aí nós vamos resolver isso em forma de sistema. Primeira etapa concluída, montamos o sistema. Galerinha, é importante que vocês pratiquem muito como montar um sistema. Basta ter calma e olhar e ler com cuidado os problemas. Segunda etapa, escolher o método. E aí, no primeiro episódio, nós trabalhamos com o método da substituição, ok? Se você ainda não assistiu, corre aí na descrição, clica no link vai lá, assiste. Um episódio completo, com explicação bem calma, né? sem pressa, que é para você entender legal, beleza? Então, neste episódio, nós vamos trabalhar com o método da comparação. Então, escolhido o método, vamos resolver. Sistema montado, já escolhemos o método. E aí, este método da comparação. O que é comparação? Comparação é você comparar. Então, você vai igualar, comparar, vai igualar incógnitas, igualar. Uma incógnita que você escolher. Então você vai igualar uma incógnita. Qual? Aquela que você escolher. Então, como você já sabe do primeiro episódio, primeiro, antes de resolver, vamos chamar esta aqui de equação 1 e esta aqui de equação 2 em algarismo romano. Belezinha? Primeira etapazinha, primeiro passo para resolver. Escolha uma incógnita e isole nas duas equações. Então, a gente vai pegar as duas equações e vai isolar uma das incógnitas. Na primeira equação, você tem a equação x mais y igual a 102. E na segunda equação, você tem x menos y. Igual a 26. Qual incógnita você vai isolar? Dê preferências para a incógnita que estiver com o sinal positivo. Ó, nós temos aqui o x positivo, o y está negativo. Então, se você puder escolher, escolha de positivo. Outra coisa: quais desses, dessas incógnitas tem um coeficiente igual a 1? Não aparece no x, é porque aqui é igual a 1. Vou colocar aqui para você lembrar. Não aparece aqui, igual a 1. Não aparece aqui, igual a 1. Não aparece aqui, mas tem o um sinal de menos, é menos 1. Então, se você olhar para o x, esses dois, o coeficiente é igual a 1. Então, uma melhor opção é escolher o x para você isolar, isolar. Beleza? Então, eu vou isolar o x. Vou deixar ele quietinho no primeiro membro, você já sabe disso. Quando você isola, você não mexe na incógnita que você vai isolar. Então, implica dizer o seguinte, que esse x vai ficar quietinho aqui. O y positivo passa para o segundo membro negativo. Ele estava aqui, veio para cá, mudou de sinal. 102 menos y. A mesma coisa vamos fazer aqui. Menos y vem para cá mais y. Então, x igual a 26 mais y. Pronto. Nós temos as duas incógnitas, ou melhor, a incógnita x isolada nas duas equações. Esse x é o mesmo desse. Ou seja, essas duas incógnitas são iguais. A gente vai igualar essas duas incógnitas. Eu vou pegar esta equação aqui e igualar com esta, porque representa a mesma incógnita. Então a gente vai igualar como eu falei lá em cima. Olha o segundo passo. O segundo passo vai ficar assim. Igual as duas equações encontradas, determine o valor da incógnita que restar. Vou pegar essas duas expressões que representam x, ó, 102 menos y, 26 mais y, e vou igualar, porque as duas são iguais a quem? A y. E aí nós vamos ter o seguinte: 102 menos y é igual. A 26 menos Y. Desculpa, mais Y. Resolvendo essa equação, e aí você já olha que essa equação não tem mais duas incógnitas, é apenas uma. Então, toda vez que você vai fazer um sistema, qual é a sua intenção? É eliminar uma incógnita e resolver com a outra. Porque com uma incógnita só a gente já sabe resolver. Belezinha? Então, vai ficar assim. Quem é? Letra primeiro membro. Então, menos Y está no primeiro, continua. Mais y vem para o primeiro, muda de sinal, mais vira menos. 26 está aqui, continua no segundo membro. Mais 102 vem para cá, menos 102. Menos y, menos y, sinais iguais, conserva aí, soma. y com y, 2y. E aí, 26 menos 102, sinais diferentes, conserva do maior, o maior é 102. 102 menos 26 é igual a 76. E lembra, se a incógnita ficar negativa, multiplica a equação toda por menos 1. Desta forma, nós vamos ter o seguinte: menos com menos mais 1 vezes 2 igual a 2. Menos com menos mais 1, 1 vezes 76, 76. Esse 2 está multiplicando o y. Passa para cá, dividindo. Então, 76 dividido por 2. Isso implica dizer que y é igual. 76 dividido por 2, isso é igual a 38. Então, um dos números que nós estávamos procurando é igual a 38. Agora, o que você vai fazer? Você vai voltar para as equações que você isolou e substituir o valor de y que você achou que é 38. Então, olha só, se você pegar qualquer uma dessas equações. Você vai encontrar a resposta correta. Vamos escolher aqui a segunda equação. Então, nós temos aqui o seguinte: este y eu já sei que é 38. Então, x é igual a 26 mais y é igual a 38. Quanto é que vale x? x é igual a 64. E aí, nós encontramos agora o valor de x. Viu como é bem fácil? É só você seguir os passos que tudo vai dar certo. E aí, nós voltamos aqui e vamos determinar a solução do sistema. Lembrando que o x foi igual a 64 e o y igual a 38. Então, daí nós temos a solução, abre chave, abre parênteses: 64 e 38. Então, os números procurados são. Vamos anotar aqui a resposta. Os números procurados são 38 e 64. Belezinha? Então, galera, este é o método da comparação. Você isola uma das incógnitas nas duas equações e depois você iguala. Na hora que você igualar, você vai achar uma das equações, uma das incógnitas. Desculpa. E volta e acha outra incógnita, belezinha? Faço, show, sucesso. Tenho certeza que você vai ficar fera, beleza? Pegue as questões e vá para cima dela com a certeza de que você vai resolver. Então, galerinha, valeu! Não esqueça aí de deixar o like, se inscreva no canal, comente, coloque aí suas dúvidas, perguntas, sugestões para novas aulas. Compartilhe essa aula com seus amigos. Não esqueça também de ir lá no Instagram, segue a gente lá, Escola de Números, comigo. Vai ser é um prazer estar recebendo vocês. Então, desde já, desejo a vocês bons estudos, um forte abraço e até o próximo episódio.